Eu nasci numa aldeia que se chama Francelos, aldeia, freguesia de Vilar de Massada, que é a do Sócrates, esse meu amigo Sócrates. O concelho é Lijó, o distrito é de Vila Real. 10/11/1941. Olhe, vim para Lisboa, já lhes digo. Ora, portanto, eu saí da tropa em 64, em 65. E por que motivo? Ora, porque era na aldeia, trabalhava no campo e tentei resolver a minha melhor situação. Vinha procurar uma vida mais... Uma vida mais fácil. Mais fácil daquela que tinha, que não foi nada famosa. Tinha o meu falecido pai e a minha mãe, já faleceram os dois, metia-se no vinho, no álcool. E então dava muito mau ambiente à minha mãe. Muito mau. Muito eram mau. Ambos agricultores, trabalhavam no trabalhava campo. Era a vida dos agricultores. Não tinham terreno? Tinha algumas coisas, tinha, mas trabalhávamos a maior parte fora. Fora. Trabalhávamos fora. Então ele trabalhava, suponhamos, andava uma semana inteira sem beber um copo de vinho. Vinha ao sábado, recebia o dinheiro da semana, ia para as tabernas, juntamente com outros, ia lá, gastava o dinheiro todo e depois tinha aqueles oportunistas, digamos assim, que iam para o jogo das cartas e tudo o que ganhava durante a semana ia tudo ao ar. E durante a semana, aqui a minha falecida mãe era costureira e ia vivendo para suportar, nós éramos quatro irmãos, quatro rapazes. Eu era o mais novo. E então, pronto, com muita vivemos, não passar fome, mas com muita dificuldade. Ajudavam-me no trabalho? No trabalho. Frequentavam a escola? Sim, frequentei a quarta classe. Eu, porque era o mais novo, os meus irmãos, os outros não. Portanto, fiz até à quarta classe? Fiz até à quarta classe. E depois? Depois trabalhei, até vim para a tropa, acabei a tropa. Trabalhava também no campo? No campo. Teve outro no campo. Não, não. Lá não havia nada. Não havia mais. Não havia alternativas. Era só no campo. Depois foi para a tropa? Na tropa. Onde é que fez? A tropa. Fiz em Aveiro, sentei para ser Aveiro, Regimento de Infantaria 10, Aveiro. Olha, estive lá há dias. Fui à Costa Nova, por causa até gostei imenso. Fiz em Aveiro, depois de Aveiro vim tirar a especialidade. Vim para Coimbra, para Maqueiro, estive no Regimento de Infantaria, acho que era 12 em Coimbra. De Coimbra, acabei a especialidade. Vim aqui para a Escola Prática de Serviço Material para se acabei, mesmo em frente ao jardim, e até terminar. Depois terminei em 62, 64. E nessa altura, vem viver para Lisboa? Depois vim passado um tempo, ainda fui à aldeia, depois vim para Lisboa. Vim, aí é que eu me recordo, vim morar, mesmo em frente ao cemitério aqui de Benfica, numas barracas que havia ali mesmo de fronte. Estive ali para aí uns dois meses, com um primo meu. E o seu primo que já vivia lá? Já vivia lá nessas barracas, lá em frente ao mesmo cemitério de Benfica, onde está agora um jardim, está agora um jardim. Vim, estive ali, à volta de dois a três meses. Mas depois, não andava a trabalhar nas obras, eu também era fraquito, e continuo a sê-lo. Portanto, eu digo assim, mas isto é uma vida para mim. Tinha uma prima minha, trabalhava nos hospitais civis, no Hospital São José, e então eu pedi-lhe e ela arranjou-me para lá, para o Hospital São José. Estive lá, desde 65 até 69, 4 anos, em Maqueiro, mesmo no banco, São José. Ali, tirei a carta de condução ligeiros e pesados, profissional, e estive lá, portanto, com ideias de ficar a conduzir as ambulâncias. O que é que me aconteceu? A vida tem muitas coisas, são muitas coisas. Então, estive lá esses 4 anos, 65 até 69, eu digo assim, epá, então eu tirei a carta, gastei o meu dinheirinho, tirei a carta, custou-me 450 escudos. Eu tinha 500 escudos nessa altura, hein? E eu digo assim, mas isto não é vida. Fui de férias nesse mês, nunca tinha tido férias. Fui de férias no mês de agosto.
Na altura em que eu fui de férias, abriu as inscrições para motoristas para o hospital. Estava lá o administrador, eu não estava cá, não me admitiu, admitiu da rua e não eu trabalhava lá. E eu digo assim, isto não pode ser, pá, então, isto, então se eu trabalho aqui já, meteu-os da rua e eu a mim não meteu. Bom, aquelas politiquices que há, sempre houve e haverá. Eu digo assim, mas isto é uma vida para mim, pá, o que é que eu faço? Fui embora, saí do hospital, em 69, havia lá um colega meu, que era um dos cozinheiros, dizia, epá, olha, ora hoje, tu podes, queres ir para Porteiro? E então, fui para Porteiro, para a rua Conde Sabugosa, que é uma paralela à Avenida de Roma, até 1973. Estive em Porteiro. Num prédio de habitação? De habitação, em Porteiro. Mas depois eu também era novo. Estar ali preso, ali à porta, também era uma vida estúpida, não era vida para mim. Mas eu tinha lá um inquilino que um dia dizia-lhe assim, ora hoje, pá, tu és um jovem. Estás aqui preso o dia todo, parado, sentado numa cadeira, isso não é vida para ti. Isso também é verdade. Ele chamava-se Fernando Marques, ultimamente, porque foi o meu patrão. Diz ele assim, epá, tu queres ir conduzir, queres ir para o motorista? Porque ele chegava, aquilo era um apartamento desmobilado. Ele chegava lá, deixava as chaves do carro, olha, eu vou descansar um bocadinho e tal, toma-me conta do carro, eu estava à vontade. E um dia diz-me assim, epá, isto não é vida para ti, queres ir para o motorista do meu padrinho e meu tio, que era uma firma, que tinha, depois já digo qual era. Eu disse, então está bem, olha, eu vou falar com o meu padrinho e com o meu tio, e depois digo, amanhã digo-te alguma coisa. E o outro dia ele foi lá, novamente, eu ali ia quase lá todos os dias, diz, olha, já falei com o meu padrinho e com o meu tio, tu amanhã, se podes ir falar com ele ao escritório, que era o escritório e armazéns, era na rua Antero Quental, ali mesmo para a embaixada da Itália. E eu fui. Fui e eles me disseram, olha, estive a falar lá com o tio e Pedrinho, dizer assim, então, olha, quando é que podes entrar? E eu disse, olha, quando, ao fim do mês, tenho que avisar, aproximadamente um mês, podes avisar. E então, disse ao patrão onde estava, me embora no fim do mês, e fui então para lá ele conduzir, para o chofer particular dele, para o tio e padrinho. Ora, fui em 73. Em 79 ele faleceu. Em 79 faleceu. Após o 25 de Abril, depois ele faleceu em 79. Eu em 79, aquilo era uma firma, que era a Dinelar, não sei se vocês conheceram, nós já tínhamos 14 lojas aqui em Lisboa, o patrão. Tínhamos aqui até no Fonte Nova, uma loja grande, que é agora de crianças. E então, ele faleceu em 79. O irmão, que eram dois irmãos, a firma, chamou-me e disse-me assim, olha, fomos aqui para Monsanto, havia aqui um restaurante em Monsanto, um panorâmico aqui em Monsanto. Passado um dia ou dois após o falecimento dele, diz-me assim, olha, visto o meu irmão, gostava muito de ti, e eras uma pessoa capaz de estava satisfeito contigo, tu vais ficar na firma, fazer a mesma vida que tu fazias até aqui. Pronto, estive lá 35 anos até me reformar. Portanto, ao longo de 35 anos como motorista dele. Até atingir a reforma. Mas teve sempre o nome da empresa, Dinelar, ou depois mudou? Não, o nome da firma era J. Paulo Marques Limitada. É o nome da firma. Mas depois ficou a designação da Dinelar, que era mais conhecido. Sim, designação comercial, era das lojas. Era tipos de roupas de cama, jogos turcos, lençóis, essas coisas todas. Tínhamos uma loja no Centro Comercial de Alvalade, tínhamos outra aqui na Fonte Nova, tínhamos uma no Fórum da Almada e depois tínhamos várias na Baixa. Tínhamos na Moraes Soares, na Almirante Reis, duas na Almirante Reis, na Rua dos Fanqueiros. Tínhamos à volta de 12 ou 13 lojas. E depois
passei a vida, durante 35 anos, a ficar com o irmão, com o patrão, nas quais corria Portugal, les a les, com ele. Ia por todo lado. Ele gostava muito, era um velho, já com 90 anos, mas adorava passear. Mas iam a negócios ou não? Não, era mais para passeios. Eu já não gosto nem, porque na altura havia aqueles precistas que vinham lá às lojas e então fazia-se o negócio através dos precistas. Eles traziam o mostruário e lá o filho que fazia os negócios. O filho e os encarregados das lojas. Ele reunia os empregados e depois iam lá, iam os precistas, íamos, por exemplo, aqui, a vários hotéis onde faziam essas reuniões, e nos hotéis e no armazém também. E então pois, faziam os seus negócios. Mas eu com o pai, era só andarmos a passear. Eles iam assim, por exemplo, olha, abriu um hotel, se conhecemos em Guimarães. Eles iam assim, ora, está disponível? Então, olha, por exemplo, no dia em que houve o incêndio no Chiado, estávamos nós, fomos à inauguração do hotel, deixa-me lá ver, como é que chama? Nas termas de... Como é que chama aquelas termas ali para lá de Coimbra? As termas... São Pedro do Sul. Sim. São Pedro do Sul. Fomos lá, no dia 25 de Abril. Fomos lá. Estávamos lá. Perdão, eu disse 25 de Abril. No incêndio do Chiado. No Chiado. Sim. É verdade, estávamos lá. E então íamos por todo lado. Então, e a que altura é que vai viver aqui para. Vim para aqui. Portanto, vim viver para aqui. No dia, não posso precisar do dia. Eu tenho lá a escritura do andar. Mas, talvez, deixe lá dizer. Ora, a minha filha, portanto, tem 49 anos. Aproximadamente, ela ainda fez. Acho que ainda andou na segunda classe lá, uma coisa. Talvez há 45, 44, ou assim, mais ou menos, 44 anos. E veio comprar uma casa ou arrendar? Primeiro, estive ainda um mês ou dois na casa que o prédio era do meu patrão, ali no Largo Condor de Olinho. E depois, ele vendeu por propriedade horizontal, depois eu fiquei com a casa, comprei a minha casa, fiquei com a casa. E está ainda? Onde estou? E hei de estar até partir. Porque não tenho pressa nenhuma. Eu costumo dizer. E quando for, vou contrariá-lo. Não tenho pressa nenhuma. Só por curiosidade, antes de vir para aqui, vivia onde? Antes de vir para aqui. Enquanto eu fui com o porteiro no prédio de habitação, não habitava, vivia no prédio? Não vivia no prédio. Vivia lá no prédio. Porque aquilo era um apartamento desmobiliado. Eu morava no último andar. Tipo um sótão, e morei lá. Morei lá durante esses 4 anos. E antes de vir para aqui, morava aonde? Antes de vir aqui para São Domingos? Morava lá na como é que se chama aquilo? Na Rua Conde Sabugosa. Na Rua Conde Sabugosa, no mesmo prédio, que é umas traseiras da Avenida da Roma. Então, pois, quando saiu, quando deixou... De porteiro, vim logo para aqui. E logo nessa altura vim logo para cá. E pronto, isso foi ao longo da minha vida. Saía de manhã, vinha à noite, e de manhã, de qualquer maneira. A vida foi assim. Durante 35 anos, ela foi sempre de volta na roda. Mas gostava de morar aqui nesta zona? Adoro, gosto. Eu ainda fui, quando eu vim para Lisboa, tal que morava, morei lá em frente ao cemitério, depois ainda trabalhei uns dias também, pouco tempo, que apanhava o elétrico, aqui em Benfica, para a Praça do Chile, que aquilo é que era giro também. Apanhava um elétrico que tinha que se apanhar até às 7h30 da manhã, chamava-se o bilhete do operário. Ah, pois. Porque dava o bilhete do operário, dava para ir e vir. Se passasse das 7h30 ou das 8h, acabou, só dava uma viagem. Mas aquilo até era giro. E toda a gente se via, com a marmita, andava toda a gente com a marmita. Eram os gajos da polícia, eram os gajos dos telefones de Lisboa e Porto, que andavam todos com o fato macaco, andava tudo assim naquela altura. Era giro. Agora já não, não é? Agora já não, não sabe. Já nem ninguém com a marmita, é quase. Agora voltou. Já se vê muita gente. Mas digo, já ninguém anda todo. Já não andamos todos fardados, não é? Já não temos a roupa do trabalho. Do trabalho. Pois é, diferente. Olha, eu andava era com a farda e com o boné. Andava com o boné.
Depois, uma vez, na altura do 25, seguir ao 25, na altura do 25 de Abril, né, que era confusão, houve um gajo, o meu patrão andava atrás, eu andava sempre sozinho à frente, e dizia, essa porcaria, tens boné e tal. E ele depois ficou com medo e nunca mais andei com... Fardado andava, com a gravata e tal, mas depois com o boné nunca mais andava. Mas foi assim, assim... Foi ele que lhe disse para tirar. Foi, porque ele tinha medo, porque aquilo era um perigo. Nós tínhamos uma casa, eu vou-lhes dizer, tínhamos uma loja na Rua dos Fanqueiros, que chamava-se, a firma, que era o meu patrão, era sócio, chamava-se a Jofrena, que tinha um elevador que dava para a Rua dos Fanqueiros e dava para a Rua da Madalena, para o Largo do Caldas, não sei se conhecem, Largo do Caldas. Houve uma altura que eu estava lá parado à espera do meu patrão, houve uma manifestação que bem debaixo do Poço do Borretão, arrebentavam as pedras da calçada, eu tive que abandonar o carro, saí fugir com o carro, fazer uma marcha atrás para ir para o pé da Sé, onde é agora a Sé, para fugir, porque aquilo que era um perigo. Passamos um mau bocado com essa, a partir dessa data do 25 de Abril. Havia manifestações, que era uma coisa impressionante. Eu uma vez, eu acho que fomos a um Sérgio Bonavente, como patrão, e então... mandavam-nos parar, revistavam o carro todo, mandavam-nos abrir a mala, o motor, a ver tudo debaixo dos bancos, a ver se havia algumas pistolas, ou armamento, ou assim, aquilo. Passamos um mau bocado naquela altura. Tudo passou, felizmente. Não tinha nada a fazer, portanto, olha, tinha que cumprir. E foi assim. E depois... No dia a dia, nos fins de semana, costumavam frequentar, por exemplo, a Mata de São Domingos de Benfica? Iam a Mata, fazia muitas corridas na Mata, aqui há uns anos atrás. Agora, às vezes, vou aqui pela Junta, também já tenho feito. A correr? Não sento, já fiz ali do bairro do Calhau, onde é o encontro, já tenho ido também. Eu frequento muito aqui agora a vossa Junta, que não frequentava em tempos. Mas agora frequento muito. Mas antes não tinha tempo para frequentar? Antes não, quase não parava aqui. Também não tinha tempo. Agora tenho feito várias excursões através da Junta. Eu gosto muito do nosso presidente. Gosto. E das pessoas que, olha, era Araújo, não desfazendo, para mim é uma joia. Ela até me chama Araújo, liga-me, de tal maneira que ela... As pessoas com quem eu convivo no dia-a-dia, de maneira que gosto imenso. Mas antes, há uns tempos atrás, frequentava a Mata também para fazerem piqueniques com a sua filha, com a sua sim, mulher? Sim, sim, sim. Ou isso era... Tinha, olha, antigamente, mais a Mata era mais Monsanto para o Estádio Nacional. Tínhamos três casais, onde a gente se juntava. Íamos para lá, cada qual levava o seu manjarzinho. Íamos para a praia de manhã... E depois de tarde vínhamos, a gente fazia lá, na altura em que se podia entrar para o Estádio Nacional, fazia-se lá grandes fogueiras, fazia-se ali um bom petisco, e depois dormíamos ali umas sonecas, jogávamos às cartas, jogávamos à malha. Olha, era uma maravilha. Quando a minha filha era pequena, tenho boas recordações disso. Isso é que nós não fazíamos muito. Muitas e jardins zoológicos, costumavam ir ou não? Não, muito pouco. O jardim zoológico, não. Não tinha curiosidade, não? Não, eu te conheço muito bem, até já andei lá no teleférico e tudo, mas não. Não calhava? Não. Às vezes, agora vou, às vezes até lá, sento-me lá, ler o jornal cá fora. Aqui à entrada? À entrada, assim, mas lá, andar lá, a ver as coisas, não. Não. E futebol? Futebol, como é que fica? Essa é que eu tenho uma história que lhes vou contar do futebol. Foi assim. Aqui a Ana Araújo, um dia telefonou-me para eu ir lá e mais várias pessoas. Então o que é que acontece? Inscrevemos-nos para ir jogar futebol. Jogar. Brincar, não é jogar, brincar. Então quem anda lá? Anda lá uma senhora com 92 anos, que é a Dona Maria do Carmo. Vocês conhecem? Eu acho que vamos falar com ela amanhã. Ora bem, o que é que acontece? Olha, andamos lá à volta de 12 pessoas. Vamos todos os dias, aliás, todas as quintas-feiras, vai ali o Sr. Mário buscar-nos, ali à Junta Antiga, e saímos de lá às 20 para as 9, às 9 horas estamos lá no Estádio da Luz, vamos por aquele campo sintético, andamos ali a brincar, jogar, passar a bola para um lado e para o outro, na brincadeira.
Bom, já fizemos, ao fim de 10 sessões, ficou combinado de nos darem um equipamento. Imagina. Ontem, disse assim aos nossos professores, dois jovens, de rapazes novos, também, sim, não vocês jovens. Diz assim, olha, com isto temos que acabar isto mais cedo. Então também, até pensávamos, esta é Maria do Carmo, de vez em quando faz os bolitos. Há dias levou um bolo e eu levei uma garrafa de moscatel. No fim do jogo toda a gente levou um moscatelzinho, fresquinho e tal, e comeu uma fatiazinha de bolo. Mas ontem, diz assim o professor, olha aqui, hoje vocês têm que sair um bocadinho mais cedo. Eram para aí 10 horas aproximadamente. Chegamos lá, temos lá um rapaz lá do Benfica, tinha lá o equipamento todo do Benfica. O equipamento completo, com os ténis, com as pingas, com tudo. As pessoas a vestirem por cima das calças, os calções e tudo, já foi um tratado. Depois, diz assim um professor, para mim e para uma senhora que também pertence aqui à junta, que ela chama-se até Clementina, ela mora aqui ao pé de, em frente ao mini preço, aqui em frente. Diz assim, olha aqui, Araújo, olha aqui o Luís, que é um rapaz que trabalha no escritório, lá do Benfica, diz que quer falar consigo. Consigo e que aqui com a dona Clementina. Acabamos de cada qual de ficar com o nosso equipamento, chamamos lá em cima ao escritório, ou no mesmo dentro do estádio, no segundo andar. Então, o que é que nos propôs? Assim, veja isto. Isto foi ontem. Estiveram a falar connosco que há uma fundação, de uma fundação a nível, talvez europeu, não sei, ainda não percebi muito bem como vai ser. Então, nos fez uma proposta para ir representar no dia 18 de setembro, 18 a 20, para irmos à Holanda. Ah, representar o Benfica? Sim, com equipamento e jogar, não sei com quem, já não sabe com quem. Jogar, olha que nós, hoje já velhos, andar a jogar. Mas nem que fez a proposta. Maria do Carmo também, com 90 e tal anos? Não. Entre os 12 que andamos lá. Ah, escolheram só me escolheram, não dois, a mim e a senhora. E a senhora? Quando fizermos a proposta, temos que preencher lá nos papéis e tal, e ir a entregar para a semana esse papel. Para irmos à Holanda. Muito bem. A minha filha antes esteve a pesquisar na net, e então diz que fica numa zona, assim, tipo uma aldeia da Holanda, a quase com a fronteira. Ela nem falou na fronteira, não me recordo o nome da fronteira. E então, onde há umas casas, aquilo até era engraçado, que estivemos hoje fui almoçar lá a casa, esteve a mostrar o tipo das casas, e de moinhos e aquela coisa, e até é engraçado. Agora vamos, aguardemos o que é que vai surgir. Muito bem. Que a minha história é essa. Queria perguntar se tinha memórias de ir aos jogos no estádio antigo, essas coisas, não ia. Não era porque não tinha futebol. Tempo. Não tinha. Não tive oportunidade, porque o tempo era muito pouco. Claro. Porque a maior parte das coisas. A trabalhar. A vida de coisa foi muito. Porque trabalhei 35 anos nisso. Uhum. Quer dizer, além dos outros anos que ainda andei por aí, os tempitos nas obras e tal, mas depois andei sempre isso. E quando havia esses fins de semana, saía sempre com o patrão. E a sua mulher? A minha mulher trabalhou. Portanto, trabalhou numa empresa que era de eletrodomésticos, que chamava-se Rádio Berco. Antigamente. Rádio? Berco. Rádio Berco. E depois a firma acabou, e depois eu arranjei-lhes para uma firma que se chamava Agrula, que era aquela que fornecia umas merceariazitas mais. Trabalhou aqui no Lumiar, no Passo do Lumiar, e depois eles fizeram umas instalações maravilhosas ali em Palmela, ao lado da Auto Europa. Uhum. A Auto Europa é de um lado e as instalações eram do outro. Ali ao lado da Macro mesmo, tem nome de instalações da Macro. Depois esteve lá também até se reformar, para auxiliar, andava lá a ajudar. E vocês conheceram a sua mulher? Onde é que vocês
conhecer? Conhecia porque era da minha terra, da minha aldeia também. Ela depois esteve aqui a servir, quando veio para Lisboa esteve aqui a servir na... Ora, como é que se chama a firma? Chamava-se a firma, era os donos do relógio João Miguel de Tissot, ali em Alvalade. Uhum. Alvalade, não? Ali na... como é que se chamava aquele bairro? Ora, aos Estados Unidos da América e depois no bairro São Miguel. Uhum. Bairro São Miguel. Depois a gente casou em 66, em 1966, depois foi quando eu fui, já estava no hospital, depois em 68 nasceu a minha filha, depois ela trabalhou então ali lá nessa tal firma, foram para Palmela, e depois veio-se embora ainda um ano ou dois antes de chegar ao limite de idade, mas esteve no fundo de desemprego e depois foi para a reforma, agora está na reforma. A minha filha vai fazer 49 anos, trabalhou há quase uns 18 anos na revista Exame, uhum. que era do Balsemão, uhum. depois também acabou a revista, a revista não acabou, só que mudaram, tiraram, quem fazia antigamente era ela é a editora da arte, a minha filha. Só que tiraram o pessoal todo e quem está a fazer agora a revista é o jornal O Expresso. Uhum. O jornal O Expresso. E agora está a trabalhar, provisoriamente ainda, há um ano e tal a trabalhar, teve um fundo de desemprego, e está a trabalhar aqui a fazer a revista a sábado, uhum. que é aqui é Cofina. Ali é Cofina. Mas nem lá está. E a vida é assim. Mora em Algés, está solteira. Ah, e mora em Algésia e está independente, só é a casa dos pais, ela vai todos os dias almoçar agora a nossa casa, porque mora aqui pertinho, e vai lá. E onde é que ela fez a escola? Foi aqui já ou... Já fez, ou deixe-lhe ver, portanto, ela veio, esteve aqui ali ao pé de, como é que chama ali, ao pé da Embaixada do Brasil, andou ali no Liceu, o Pedro V, não é? Dom Pedro V. Andou ali e depois andou na como é que chama aquilo? A tirar o curso de arquitetura e andou lá embaixo na rua. Lusíada. Na Lusíada, exatamente. Andou na Lusíada e depois também fui um bocadinho, mas enfim, ao destino. Andou até o quarto ano e depois desistiu da arquitetura. Depois arranjou um emprego, estava muito bem, ganhava muito bem lá na. Lá na empresa, que é da SIC, é a mesma empresa, é o nome, e então, mas aqui depois acabou, e olha, e agora tem dado para ir aos pontapés, mas agora, felizmente, está lá na revista SAP, continua a fazer o trabalho que ela gosta, e não é nem foi, tem sido assim a minha vida. Muito bem, mas há uma pergunta, tio. E eu tinha curiosidade dos seus tempos no Hospital São José, como é que era? Era maqueiro, fazia... Era maqueiro, era aqueles que levavam os doentes lá para dentro para o banco. E como é que era? Estava nas urgências, imagino-se, uma coisa semelhante às urgências. Era não? Mesmo, não era semelhante, era nas urgências. Era muito intenso, era muito... Tinha muita atividade. Especialmente quando era aos sábados, às vezes aos fins de semana. Olha que eu tive alturas, nós lá nessa altura que eu trabalhava no banco, trabalhávamos 12 horas, entrava às 8, quando estava de vela, entrava às 8 horas da noite e saía às 8 horas da manhã. Eram 12 horas que fazíamos. E os médicos eram 24 horas na altura, entravam, era 24 horas. E então, tive alturas que o serviço de sangue era cá ao cima do hospital, fora portanto, do banco, e tinha que subir pela rua, tinha alturas de vir às 15 e 20 vezes ao serviço de banco buscar sangue. Portanto, também fazia essas atividades, esse apoio extra, ou seja, não era só levar os doentes no serviço? Não, então, olha, tanta coisa que se fazia no banco, então, olha, uma delas. A nossa preocupação, primeiro, era ver logo se as balas de oxigênio tinham oxigênio para todo o hospital, não é? Todo o hospital, todo o banco. Porque podia acabar, havia pessoas que estavam em oxigênio, podia acabar as balas, que é aquelas balas altas que é de oxigênio, e tinha que a gente. Era a nossa primeira preocupação, era logo essa. E depois, era dar assistência, levar o doente, trazer o doente, transferi-lo, durante a noite, muitas vezes, quando a noite está mais sossegada, transferia-se para as enfermarias dentro do hospital,
é que se fazia as transferências, porque por vezes o doente já estava melhor e depois para não estar a ocupar. E nessa altura tinha dias, tantos doentes, que às vezes faleciam os doentes e não tínhamos máquina para os outros doentes que entravam. E a relação com os médicos e os enfermeiros? Os médicos, coitados, às vezes também estavam saturados. Às vezes a gente tinha que ir chamá-los porque estavam já cansados. Quando havia aqueles casos mais urgentes, tinham que ser operados, quando havia operações assim. Havia bom relacionamento, mais que agora. Mais que agora. Porque agora, segundo dizem, eu às vezes, infelizmente, sou diabético, e aparecendo meus diabetes, também era goloso que se fartava. quando estava no Erier a trabalhar como motorista, tinha lá uns colegas meus, agora hoje vamos tomar um pequeno almoço. Depois era pequeno almoço, depois é mais um bolinho, mais não sei o quê. As asneiras paga-se caro. Dava-se muito bem só uns com os outros. A nível tanto os maqueiros, como a parte da enfermagem, até como os médicos e tudo, era uma maravilha. Dávamos-nos muito bem. Nessa altura, agora já não há isso, mas nessa altura havia um local, digamos assim, onde os médicos iam comer. E depois iam lá comer, a jantar, por exemplo, e depois sobrava sempre muita comida, porque vinha muito. Aquilo, havia uma cantina, onde vinham comer todo, comer, aquilo era a comer que se fartava, que fazia. Depois a gente ia lá, às 3, 4 horas da manhã, andava-se muito bem com as cozinheiras, comia-se ali todos. De manhã, quando estávamos de vela, tínhamos direito ao pequeno almoço e um bife e um ovo, quando era de manhã. Era quase como se fosse um jantar. Exatamente. Mas era giro, por acaso, às vezes recorda. E depois havia uma boa camaradagem, por exemplo. Isso era uma delas. Às vezes, por exemplo, no banco era assim. Vinha, por exemplo, um frasco, como agora, de água, cheio de água, da farmácia. E a gente depois ia buscar a farmácia, que também era a parte do banco. E depois dizia assim: amanhã, o enfermeiro-chefe, que estava do banco, requisitava 25 litros de pinhamos de álcool, para ter ali no banco. Quem dizia álcool, dizia álcool de ramas, é isto e aquilo. E então, a gente ia à manutenção militar, para buscar também a parte dos géneros, e os que estavam na manutenção não tinham acesso às coisas que nós tínhamos lá. E eles diziam assim para a gente: ora, hoje arranja-me lá um frasco de álcool. E às vezes a gente, pois, como estava requisitado outra embalagem, a gente tinha que deitar fora. O que é que eu fazia? Nessa altura estamos já. Um gajo aprende, né, com as coisas. O que é que eu fazia? Vinha cá fora, onde havia uns frascos que era do soro, a gente lavava-os bem lavados e guardava-os. A farda que a gente tinha era uma farda grande, azul. A gente metia aqui um frasco cheio de álcool e vinha cá em cima e dava-lhe um frasco. Se eu não, em vez de deitar fora, dava-lhe o álcool, não oferecia-lhe o álcool. Pois é, sempre ele. Então agora o que é que me dás em troca? E lá vinha, estava uma garrafa, nessa altura a minha filha era pequenina, era bolachas e leite. Lá vinha eu com um pacote de leite, quando saía, lá trazia eu para casa. Mas depois chegava cá fora, havia o porteiro, que estava lá à entrada da porta, que era na rua São Lázaro, havia ali um porteiro. E dizia assim, e às vezes dava-me depois um pão, daqueles pães tipo alentejano, pães compridos, dizia assim: tu, Araújo, então tu te esqueceste do porteiro, em vez de dar metade, tinha que lhe dar metade das coisas que me davam a mim, que ele também queria. O porteiro também é. Mas havia boa camaradagem. É verdade. Muito bem. Muito bem. Muito obrigada. Oh, nada, não tem nada. Eu que agradeço.